Oi pessoal, bem-vindo ao canal. No vídeo de hoje eu vou te mostrar aqui três fundos imobiliários para iniciantes. Se eu tivesse começando hoje no mercado de fundos imobiliários, não teria problema algum em comprar alguns desses fundos imobiliários que eu vou passar aqui no vídeo de hoje. Porém, não é recomendação de investimento. Eu não trabalho no mercado financeiro, eu não sou consultora financeira, não sou analista, não sou economista, sou apenas uma pessoa comum aqui no YouTube passando o meu conhecimento para vocês, os meus estudos sobre investimentos para vocês. Bom, agora é um excelente momento para comprar fundos imobiliários, na minha opinião. Os fundos imobiliários como um todo, eles estão caindo muito. Muita gente está se desesperando, vendendo na baixa e perdendo dinheiro. Portanto, quando esses fundos imobiliários voltarem a subir, a galera vai querer comprar na alta e novamente vai perder dinheiro porque comprou na alta, comprou no momento errado, quando deveria, na verdade, aproveitar esses momentos de baixa para se beneficiar de uma subida lá na frente. A taxa Selic alta influencia diretamente no rendimento e também na valorização dos fundos imobiliários. A taxa Selic, pessoal, uma hora ela vai ter que cair, porque é o ciclo da economia. Inclusive, eu quero mostrar esse gráfico aqui para vocês da Selic versus o Ibovespa nos últimos 20 anos. E olha só como a taxa Selic e o Ibovespa se comportam. A taxa Selic é em vermelho e o Ibovespa, ou a Bolsa de Valores como um todo, ela está em azul. Quando a Selic está alta, a Bolsa de Valores ela está baixa. Tanto a Bolsa de Valores, o Ibovespa em si, quanto os fundos imobiliários também, que isso aqui faz parte da Bolsa de Valores. Já quando a taxa Selic está caindo, ó, ou está aqui embaixo, olha como se comporta o Ibovespa, a Bolsa de Valores. Ela sobe, porque a renda fixa ela não vai estar tão atraente assim. Com isso, os fundos imobiliários e as ações se beneficiam bastante. Então, você está vendo esse ciclo aqui dos últimos 20 anos, mas isso acontece também, aconteceu também dos últimos 40 anos, 60 anos. Então, a economia é um ciclo. Hoje a Selic está alta, mas daqui a alguns poucos anos a Selic pode estar lá embaixo de novo. E olha o que está acontecendo também: os jovens estão fugindo da Bolsa de Valores. Juro alto leva os jovens a abandonar a Bolsa de Valores. Os jovens nunca passaram por uma crise, principalmente uma crise, enquanto investem na Bolsa de Valores. Então, o que que acontece? Eles pensam que esse momento vai durar para sempre, que a Bolsa sempre vai cair. E não é bem assim que acontece. A economia tem ciclo, uma hora a Bolsa de Valores vai voltar a se dar bem. Mas vamos lá, o primeiro fundo imobiliário que eu trouxe é o VGHF11. O VGHF11, ele caiu muito no último mês. A inflação fez com que ele diminuísse um pouco o rendimento e também com que a cota dele desvalorizasse, já que o rendimento caiu um pouquinho, a galera começa já a vender. Mas a carteira do VGHF, a gente vai ver lá na frente que ela tá bem equilibrada, agora tá com uma porcentagem maior de CRIs atrelados ao CDI. Isso pode fazer com que o rendimento não caia mais do que já caiu até agora. Pode ser. Vai depender do que o gestor vai fazer nos próximos meses. Bom, uma cota aqui do VGHF está custando R$ 8,83. O último rendimento que pagou foi de 10 centavos por cada cota. Então, a cada cota que você tem do VGHF, você recebe 10 centavos. Um dia, quando você acumular 1.000 cotas, você vai ter, em média, um rendimento de R$ 100 por mês. Ele está entregando mais de 1% ao mês de rendimento e está sendo negociado com um PVP abaixo de 1. Quando o PVP está abaixo de 1, significa que o fundo ele está sendo negociado mais barato do que realmente ele vale. Olhando o rendimento do VGHF nos últimos 12 meses, ele entregou um bom rendimento de quase 15% ao ano. E aqui é a carteira do VGHF11, 63% é alocado em CRI e a outra grande parte está alocado em cotas de outros fundos imobiliários. E aqui é a alocação por indexador. Como eu falei, ó, mais de 50% da carteira dos CRIs ela está atrelada ao CDI. E a outra grande parte, de quase 25%, está atrelada aqui a IPCA. Esses aqui são os CRIs do VGHF. O VGHF tem uma carteira equilibrada, bem diversificada, risco diluído. Os CRIs estão mais atrelados ao CDI, mais um ganho real. Isso pode ajudar com que os rendimentos do VGHF se equilibre aí e o rendimento não caia mais do que já caiu. E o segundo fundo imobiliário é o LVBI11. Eu invisto quase todos os meses nesse fundo imobiliário, gosto muito dele.
Ele é um fundo imobiliário de galpões logísticos. Atualmente, uma cota está custando quase R$ 95. Entregou o último rendimento de 75 centavos por cota. Se você tivesse uma cota dele, teria recebido 75 centavos, totalizando um dividend yield de 0,8% ao mês e está muito descontado com o PVP de 0,82. Os fundos imobiliários de tijolo, eles sofreram, vêm sofrendo muito nos últimos 2 anos para cá, e com o LVBI11 não foi diferente. Olha aqui, ele desvalorizou muito nos últimos 6 meses. Mas tudo bem, né? Eu encaro isso como uma oportunidade, é tanto que eu sempre estou comprando esse fundo imobiliário. Não é recomendação, só estou falando o que eu faço e o que eu enxergo. Pode ser que seja diferente do que eu penso, né? Mas é apenas a minha opinião. Vamos lá. Nos últimos 12 meses, o LVBI11 entregou um rendimento de 9,5 em média de dividendos ao ano. O LVBI11 tem 10 ativos, ou seja, 10 galpões logísticos em 4 estados: Bahia, Minas Gerais, Paraná e São Paulo. Esses aqui são os galpões logísticos do LVBI11. São galpões muito bem pensados para o e-commerce, estrategicamente pensados. E aqui você consegue ver todas as informações desses galpões. Esses galpões, eles são alugados para os segmentos de logística, e-commerce, ou seja, Magazine Luiza, Mercado Livre, Amazon, dentre outras. O outro fundo imobiliário que eu trouxe para mostrar aqui para vocês é o Kizu 11. Esse aqui é um fundo imobiliário que compra outros fundos imobiliários. É um fundo imobiliário de fundo. Uma cota dele está custando R$ 7,68. Entregou 0,07 de rendimento no último mês, totalizando um dividend yield de 0,91 ao mês. E claro que está sendo negociado um pouquinho mais barato do que ele vale, porque os fundos imobiliários no geral estão caindo, estão derretendo. Para você ver, com o Kizu 11 também não foi diferente, caiu bastante nos últimos anos, inclusive nos últimos 6 meses também tem caído. Só que olhando os rendimentos dos últimos 12 meses, a gente vê que ele está entregando um rendimento muito interessante, de 11,9% ao ano. Você pode pensar, mas a Selic está pagando mais de 13% ao ano. Só que aqui, pessoal, a gente tem a isenção do imposto de renda. Isso aqui é um rendimento totalmente líquido. É bom levar em consideração isso também. Aqui na alocação por classe de ativos, a gente vê que ele investe predominantemente em cotas de outros fundos imobiliários. Mais de 96% do fundo imobiliário investe em outros fundos imobiliários. E uma pequena parte aqui, quase 4%, investe em renda fixa. Esses aqui são os fundos imobiliários que o Kizu 11 investe. Ele investe no MXRF 11, no HGRU 11, no KNRI 11, KNCR 11, vários fundos imobiliários que a gente conhece muito. Olha, o CPTS 11, HGBS 11, que é um fundo imobiliário de shopping, o VISC 11 também. O Kizu 11, eu acho um fundo imobiliário de fundo que tem uma estratégia bem legal e que tem bons fundos imobiliários dentro da carteira. Isso possibilita com que o Kizu 11 pague e distribua um pouco mais de dividendos do que os outros fundos imobiliários de fundos que a gente tem aqui no mercado. Certo, pessoal? E antes de você ir embora, quero te dar um recado, que as vagas para minha primeira mentoria ainda estão abertas. Então eu te convido para clicar no link aqui embaixo, que eu vou deixar na descrição, e no primeiro comentário para você conhecer mais sobre a mentoria. Mas já te adianto que lá você vai aprender a organizar a sua vida financeira, vai aprender a escolher todos os seus investimentos, escolher seus fundos imobiliários com segurança, escolher boas ações de bons setores para você investir com mais segurança, escolher títulos de renda fixa e também investimentos em dólar no exterior. E além de tudo isso, te dou bônus exclusivos. Um desses bônus é para você criar um site. Eu te dou todo o passo a passo para você criar um site e começar a ganhar dinheiro o quanto antes. Ensino lá algumas formas de você monetizar o seu site e começar a ganhar dinheiro, certo? Te vejo lá na mentoria se você tiver interesse, e vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para você ir conhecer mais. Um abraço e até a próxima!